Fala pessoal, e aí gente? Depois de muitos dias, pessoal, a chuva tá de volta aqui na nossa Bahia, gente. Choveu bastante esses dias, vocês podem notar. Olha aí, ó, muita chuva, gente. Olha a diferença depois que chove, né? Ó, bastante, pessoal. Aqui é uma chuva atrás da outra. Choveu agora, chove, limpa, depois forma, chove de novo. Olha aí, ó. Tá vendo? Olha a caninha aí, pessoal. Tava feinha, depois da chuva já deu uma boa melhorada. Tudo cheio de água aqui. É, a água da chuva é que molha bem, viu, gente? A gente molha com motor, mas não é igual a chuva, não. Ó, só pra vocês terem a ideia, eu tô pisando aqui, ó, na lama. Olha aí, gente. Tá ensopado aqui. Já tem uns dias que tá chovendo. A cana até já mudou, gente, a cor. Esse caminhozinho tá lá no riacho. Eu creio que a água tá bem suja, gente. Reservatório aí tá sem água porque não tô puxando, que não dá pra puxar água suja, né? Então olha só essas canas aí, gente. Que bonita aí, olha. Cada pau de cana aí. Essa cana vermelha é muito boa, viu? Então esse caminhozinho tá lá, gente. Vamos lá ver lá como é que tá. Olha só a situação que esse aqui, pessoal. Tá cheio de água. É bom demais, pessoal. Chuva é bênção de Deus. Tá? Dá o like pra gente, pessoal. Quem tá chegando aí, dá aquele like pra gente. Essa caninha foi vendida, pessoal, porque a seca pegou aí. E quem tem gado aí sofrendo. Ela não desenvolveu. A gente vendeu ela aí pras pessoas aí, né? O cara comprou pra poder dar pra gado comer. Tava passando fome aqui a seca. Mas daqui uns dias tá tudo bom aí, porque chuva é bênção de Deus. Então fica conosco aí até o final desse vídeo. Sei que vocês são massa aí, gostam de ver essas coisas. É, você vê aí, pessoal, ó, falta de chuva, essa cana não desenvolveu, ó. Olha. Aqui é um pequeno córregozinho também. Geralmente isso aqui enche de água, pessoal. Nunca choveu bastante para lotar isso aqui de água. A água geralmente dá aqui no joelho para me passar. Essa aqui também é a caninha, né? Praticamente aí, daqui uns dias aí, quem comprou vai querer comprar essa também. E bora lá, vou mostrar para vocês. Ó, galera, chegando aqui. Aqui também é outro pedaço de cana que foi vendido. Meu cara começou daqui para lá, ó. Para alimentar gado também, pessoal. Vaca leiteira aí. Já cortou praticamente quase a metade da cana. E esse pedacinho foi vendido aí por R$1.000. Né? Devido tá, não tá muito boa, né? Por R$1.000. Aí você acha que foi bem vendido? Aí. Passou a correr gado passando fome. Tá nossa rede de cano aqui. Não sabe quando vai ligar o motor, né? Olha o milho do vizinho aí como é que tá bonito. Ó, com a chuva agora ele vai voar. Olha aí, galera, já entrou aqui. Começou a cortar aqui hoje. E o riacho tá ali, bora lá. Vamos passar aqui com cuidado pra não escorregar, pra não cair. Cheio de água aqui também. Esse barro escorrega com a beleza, gente. Aqui é um pedacinho que a gente plantou. Olha só que beleza que tem esses pés de milho aqui, ó, gente. Feijãozinho catador aqui. Tem a mandioquinha. Olha essa mandioquinha. Bonita. Ó. Esses pés de milho aí, ó. Já tem até um boneco. Olha que beleza. A bonequinha. Ó, gente. A boneca, outro pezinho, chegando aqui, pessoal, ó, aí, tá vendo? Aqui tem mais cana, aqui também tem cana,
E o riacho tá ali, bora lá ver a água lá como é que tá. Ó pessoal, aqui já dá pra ver a água muito suja, sem condição da gente ligar, tem que tomar cuidado aqui, caladeira, ó. Escorrega bastante. Uma vez eu caí aqui que o negócio é fácil não, viu? Oi gente, ó. A água tá suja. Então não compensa a gente tá puxando a água dessa aqui não, que suja a caixa. Quando ela sentar, suja todo o fundo da caixa. Olha aí. Tá vendo só, pessoal? Então é isso aí, galera. Se tu gostou aí, né, do vídeo aí, né, já sabe aí, dá aquela forcinha pra nós aí e até mais. E o vídeo um pouco diferente, né, tô acostumado com o motor. Eu vou mostrar hoje as bênçãos de Deus aqui. Valeu, gente. Até mais. Olha aí as bênçãos. Falou.